Olha que lindo, galera. Comportamento animal. Ela vem trazendo, tá vendo? O mato, construindo o seu ninho e cuidando do seu filhotinho. Muito lindo, né? Olha como fica o chão, galera. Olha. Olha tudo que ela vai trazendo. Metade fica no chão, metade ela fica no ninho, olha lá. É isso, galera. É a vida. Lindo demais. Tá chegando ela de novo, ó. Olha, chegando de novo, ó. Trazendo mais fragmento.